Militares do Corpo de Bombeiros, em parceria com agentes da Prefeitura de Governador Valadares, realizaram a Operação Alerta Verde. São ações de fiscalização e conscientização sobre combater os incêndios em lotes e terrenos baldios na área urbana. Você já ouviu falar que a grama do vizinho é sempre mais verdinha, atraente. Mas o que se vê é o contrário do ditado popular. O mato do lote vizinho é sempre desagradável. Nesse caso, o código de postura do município de Governador Valadares vistoria endereços e notifica o proprietário fora da lei. A prefeitura tem um sistema de recebimento de denúncias, né, que é importante a população ficar sabendo, através da ouvidoria ou, ou até mesmo através do telefone da Secretaria Municipal de Obras. Esse, por exemplo, já é um terreno que já foi notificado e já foi autuado pelo município devido ao estado de conservação, de limpeza e quanto ao fechamento e a construção de passeios também. Militares do corpo de bombeiros acompanham as visitas dos servidores públicos e registram em foto para detectar riscos de incêndio. O corpo de bombeiros está tá com um projeto em parceria com a prefeitura municipal de Valadares de fazer é, vistorias em lote vago, né? Lote que ainda estão com se tem presença de muito mato ou não, e lotes que fizer, que, que pegaram fogo, né, que a gente teve que combater o incêndio, e a gente passa esses dados para a Prefeitura, para ela tomar os devidos, fazer os devidos trâmites. Nos últimos três anos, o Corpo de Bombeiros atendeu 228 casos de incêndio em lote Vagos. Em 2020, foram 44 casos, em 2021. 90 casos e no ano passado, 2022, foram 94 casos de incêndio em lotes vagos. Alguns deles já tinham sido notificados. Ao notificar, a gente faz uma orientação quanto a não usar o fogo, as queimadas, para fazer a limpeza desses terrenos. Mas, infelizmente, em muitos casos a gente vê que as pessoas batem o mato e o artifício mais fácil seria o fogo. Né? E pode acarretar, igual você já viu aí, danos ao patrimônio, tanto público quanto privado também. Né? O risco de acidente ainda por cima. Um trabalho de fiscalização e conscientização de moradores sobre não jogar lixo ou entulho em lotes e terrenos baldios é realizado na área urbana do município. Por causa desses problemas, seu marinésio passou um perrengue. Aqui é bem complicado, o pessoal não respeita, joga muito lixo, animal morto. Já peguei um cachorro morto aqui, inclusive tive que pagar 30 reais para o cara enterrar ele. É, o pessoal coloca fogo, inclusive já teve um dia que alguém colocou fogo, o calabreto subiu até quase pega na madeira aqui. Então é muito complicado. Vem gente da rua de cima jogar lixo aqui, realmente é um transtorno muito grande. A equipe percorre a cada dia regiões diferentes da cidade. O itinerário da operação Alerta Verde é diferente a cada dia, mas a missão é sempre informar sobre os riscos de queimadas e frear o crescimento desse tipo de ocorrência. A gente tem uma incidência muito grande, começa aí a partir do mês de julho, agosto aumenta muito a incidência de incêndio em lotes vagos. Então realmente a gente faz esse trabalho para orientar, cobrar a população com que ela é, é, diminua o, nível, o tamanho né, é, dos matos no, nos lotes vagos para diminuir essa incidência de incêndio que aumenta muito em agosto e vai mais ou menos até novembro, até o período aí que começa a chuva. Quem tiver alguma reclamação, o telefone da fiscalização da limpeza urbana é o 339 8447 que também é WhatsApp. O endereço é Rua Santos Dumont, número 1246, no bairro de Lourdes.